Amigos e nada mais. Olha, eu quero mandar um carinho também para você, Seu fazer a Dimas maior festa Portela, comigo até as seu mito 11 do da rádio noite. FM de Ouça uma Fernandópolis e segunda-feira, região. pouco a pouco. Olha, chegando também para você, Leonardo. Dimas, quanto tempo de rádio 41 FM? anos esse ano. 41 anos. 41. Começou, moleque. 19 anos, 18 para 19 anos. Passou por todas as fases do rádio até chegar ao rádio até a FM atual. Hoje, até atual. Já 30 e poucos anos na cultura, FM, já vinha desde AM na família Ribeiro, família que eu estou até hoje. Então já tem um tempo de estrada com essa família. Manda um alô pro pessoal de Votuporanga, todos os internautas aqui do Votuporanga, tudo que te ouvem no rádio dia a dia. Oi, gente do Votuporanga, tudo, nosso carinho especial. Gente da cidade das brisas suaves, Votuporanga, nosso abraço muito especial. Obrigado pela grande audiência que a gente recebe todos os dias da minha gente amiga de Votuporanga. Aí, Dimas, obrigado, um abraço. Obrigado eu.